Oi, pessoal. Meu nome é Nelson Fujimoto e eu vou fazer a mediação deste painel. Essa é a terceira edição do painel sobre cidades inteligentes e sustentáveis do Fórum da Virada Sustentável de Porto Alegre, que conta com o apoio do Núcleo de Informação e Comunicação do Ponto BR, o NIC-BR. Esse ano, o nosso tema é cidades mais conectadas, mais criativas e mais sustentáveis. E para fazer parte, então, deste painel, nós teremos a participação de 4 especialistas nessa área. O primeiro é o Dr. José Gontijo. O Dr. José Gontijo, ele é engenheiro elétrico pela Universidade de Brasília, com especialização em gestão pública e ciência e tecnologia. Desde 2009, ele é servidor de carreira do Ministério da Ciência e Tecnologia e Inovação e atualmente é diretor do Departamento de Ciência, Tecnologia e Inovação Digital. Na sequência, nós vamos ter também como palestrante a professora Rosa Vicari. A professora Rosa é doutora em Engenharia Eletrotécnica e Computação pela Universidade de Coimbra. É professora titular do Departamento de Informática da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Atua na área de ciência da computação, inteligência artificial, informática na educação e na educação à distância. E também coordena a cátedra na área de TICs da Unesco, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Depois teremos a nossa terceira participação do professor Demi Gettigo. O professor Demi Gettigo é engenheiro eletricista pela Poli, da Universidade de São Paulo, pela Escola Politécnica da Universidade de São Paulo, é professor associado da PUC de São Paulo, é o diretor-presidente do NIC.br e membro do Comitê Gestor da Internet. O professor Demi Gettigo é um dos fundadores da Internet no Brasil, e foi agraciado, eleito no Hall da Fama de Internet da Internet Society, na categoria Conectores Globais. E, por final, nós vamos ouvir o Dr. Milton Kaoru Kashiakura. O Dr. Milton, ele é mestre e professor assistente da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, é diretor de projetos especiais do NIC-BR e representante dos operadores de ponto de troca de tráfego da internet da América Latina e Caribe. No NIC-BR, o professor Milton Kashiakura atua e é responsável por projetos que visam a melhoria da qualidade da internet no Brasil e a disseminação do seu uso. Então, sejam bem-vindos a todos. Nosso painel, então, ele terá duas perguntas principais, sendo que cada convidado terá 4 minutos para cada resposta. Então, nesse sentido, sem mais delongas, eu vou passar para a primeira pergunta. Bom, segundo dados do NIC-BR, referente à pesquisa TIC Domicílios 2020, o percentual de domicílios com acesso à internet no Brasil atingiu 83% dos domicílios. Houve um acréscimo do ano passado para esse de 12%, ou seja, é um dado que é um indicador fantástico do crescimento da internet durante o período da pandemia. Com a tecnologia 5G,
as pessoas, os objetos e as cidades estarão cada vez mais conectadas à internet. Então, eu gostaria de saber, na sua visão, Dr. Gontijo, como serão as cidades do futuro com a internet, sobretudo com a difusão da tecnologia 5G? O que podemos esperar de mudança com a adoção dessa tecnologia? Então, professor Gontijo, por favor, faça uso da palavra. Boa tarde a todos. É um prazer estar com todo mundo aqui. Realmente, Nelson, toda essa evolução da adoção de banda larga no Brasil, ela vem crescendo rapidamente ao longo dos anos, né? Acho que a expansão da banda larga se tornou uma política de Estado, que começou desde o Programa Nacional de Banda Larga e veio evoluindo ao longo do tempo, e nós chegamos nesse patamar de 83% dos domicílios com internet. E quando a gente entra nos dados mais granulares, a gente vê que boa parte desse crescimento aconteceu com redes móveis. A gente teve um crescimento muito grande, onde o terminal de acesso principal de interface das pessoas com a internet é o celular. E agora, com o advento do 5G, nós chegamos num próximo patamar, né? Muita gente tem o celular, tem a conectividade, só que agora as coisas vão começar a se conectar. Atividades que antes eram muito processuais começam a ser cada vez mais automatizadas. Isso proporciona à população mais tempo para desempenhar atividades de maior valor agregado, ter mais tempo com a sua família, ter melhor qualidade de vida. E a própria tecnologia em si, quando ela estiver efetivamente 100% implementada, ela vai permitir uma gama de serviços, uma gama de aplicações que vão, de fato, mudar muito a forma como a gente vive nas nossas cidades, como a gente recebe serviços de saúde. Você vai ter internet tátil, você vai conseguir sentir as coisas, vai conseguir ter um universo gigantesco de sensores e dispositivos conectados ao mesmo tempo numa área muito restrita e com latências baixíssimas, onde você consegue operar desde carros autônomos, aí pensando num futuro mais um pouco maior, mas uma medicina, uma telemedicina, uma cirurgia assistiva, uma cirurgia remota. Você tem um potencial enorme de aplicações. O edital do 5G está para acontecer aí, né? Hoje a gente está aí na véspera, para ser mais preciso, aí, do edital do leilão do 5G. E isso, de fato, vai proporcionar uma mudança muito grande na forma como a gente vive na nossa cidade. E aí eu digo mais, hoje a gente teve, primeiro lá, precisamos de internet em casa. Então o foco era residência. E aí foi evoluindo onde não era mais na casa que a pessoa queria estar conectada, ela queria estar conectada em todo lugar. Por isso que as pessoas foram para o celular, por isso que as pessoas foram para esse device de interface com a internet, onde ela pode estar a todo instante, a toda hora, a qualquer momento conectada. E agora a gente está indo para um terceiro momento onde as realidades virtuais e reais vão começar a se misturar, a realidade misturada, a realidade aumentada, onde as tecnologias e os wearables vão cada vez ser mais utilizados, de modo que tenha cada vez mais uma imersão do indivíduo dentro do mundo digital e cada vez mais uma imersão do mundo digital na vida e no dia a dia do indivíduo. Acho que esse é o grande desafio que a gente percebe e o potencial que essa tecnologia traz, com seus benefícios e riscos. Quando a gente pensa em cibersegurança, onde cada vez mais a gente vê situações aí onde a população está exposta, ela precisa também ser educada a utilizar da melhor forma essas tecnologias num futuro muito próximo. A gente precisa, sim, que toda a sociedade tenha essa consciência digital, essa cultura e esse letramento digital para que as tecnologias tenham muito mais benefícios do que riscos, né? Ah, excelente. Quer dizer, nós com a tecnologia 5G, nós vamos poder ter, digamos assim, novos serviços e com uma qualidade cada vez maior em função dessa possibilidade de grande tráfego de dados, não é mesmo? E aí eu gostaria de fazer uma pergunta, então, professora Rosa, nesse sentido para a senhora, como é que a senhora, que é especialista na área de inteligência artificial e educação, como é que a senhora vê a adoção dessa tecnologia na nossa sociedade e nas nossas cidades? Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui nesse painel. Realmente, a tecnologia 5G para a inteligência artificial, ela é fundamental, porque
os sistemas de inteligência artificial, eles costumam ser mais pesados do ponto de vista computacional. E a tecnologia 5G vai permitir que, vamos dizer, eles cheguem mais rapidamente, sejam mais acessíveis a todos. Eu vejo, principalmente na área da educação, as cidades inteligentes do ponto de vista da educação, e eu acredito nas aplicações de inteligência artificial vinculadas, trabalhando junto com realidade virtual, realidade aumentada, para dar aos alunos realmente a sensação da imersão nos ambientes de ensino-aprendizagem, estejam eles onde estiverem. Provavelmente esses alunos vão poder ter o acompanhamento de assistentes pessoais, como a gente tem no celular hoje, mas assistentes pessoais educacionais que vão estar informando ao aluno que possibilidade de educação ele tem em cada ponto da cidade. Esses assistentes pessoais de ensino-aprendizagem, eles podem ser inteligentes, eles podem ser afetivos, eles podem quebrar a barreira da língua, né? Não ter tradução simultânea, dependendo do que o aluno queira, e acompanhar o aluno durante o tempo todo que o aluno quiser. Então, a IA está aí, a IA vai possibilitar muitas aplicações junto com outras tecnologias da computação. Cabe a nós, humanos, decidirmos que IA nós queremos para o nosso dia a dia. Muito obrigado, professora Rosa. Realmente, eu acho que esse tema da educação ele é fundamental. Nós sabemos que todos os países desenvolvidos são desenvolvidos, estão nessa condição por conta de um investimento maciço em educação, e sem sombra de dúvida a tecnologia pode nos ajudar muito nisso. Eu gostaria agora de passar a palavra para o professor Demi Gettigo, para que ele possa então dar aqui a sua opinião sobre como é que essa tecnologia vai poder nos auxiliar no desenvolvimento das cidades. Professor Demi Gettigo, por favor. Ah, muito obrigado. E bom dia, boa tarde a todos aí. Vejam, as cidades serem sustentáveis, inteligentes, eficientes, é fundamental no momento que nós vivemos no mundo. Quer dizer, evidentemente, cada vez mais estamos procurando diminuir os desperdícios, diminuir as ineficiências, melhorar o fluxo das pessoas na cidade, melhorar o uso dos recursos de que dispomos, água, luz e companhia. Então, essas coisas passam a ser fundamentais, críticas para que uma cidade, de fato, seja eficiente e correta. Várias cidades do Brasil já estão adotando, em parte, essa história de internet das coisas. E, como bem falou a professora Rosa, nós temos aí uma simbiose, né? Nós temos, na verdade, uma síndrome de coisas aí que vem junto, que não são só o internet das coisas e o hotel, como a gente fala, mas também a inteligência artificial das coisas, é o IoT, né? Como dizem por aí, né? Tem um A a mais aí na jogada. Então, as coisas, além de se comunicarem entre si, elas vão ter capacidade de processamento local. Existe um grande estudo na área, por exemplo, do que se chama processamento de borda. É o seguinte: nós temos capacidades enormes nos nossos equipamentos pessoais. O seu telefone tem uma capacidade enorme, o seu micro tem uma capacidade enorme. E se isso puder ser usado de uma forma coletiva, conjunta, você tem uma enorme capacidade de processamento que não é centralizado em nenhum lugar específico, não é nem na nuvem. Eles chamam isso de névoa, ou tem nomes ainda menos densos, onde essa capacidade de processamento pode ser usada para o bem geral. Então, nós teremos uma junção dessas coisas, da conectividade geral de todas as coisas, e cada aplicação, aí muito bem foi falado também a professora Rosa, cada aplicação tem necessidades específicas, né? Algumas precisam de bandas e tempos de resposta muito rápidos, e aí o 5G é uma ferramenta que vem a calhar para isso. Ela vai nos dar excelente resposta, boa concentração de produtos e de dispositivos conectados, boa banda, né? Outras não são exigentes disso, querem apenas conectividade. Aí tem várias outras tecnologias que vão ajudar nisso, também já ajudam. Tem o Wi-Fi 6, que é uma nova versão do Wi-Fi que ajuda em áreas públicas. Tem versões de baixa potência do IPv6. IPv6 é o protocolo atual que permite mais equipamentos serem conectados, o protocolo Internet, protocolo 6. Então, nós temos um conjunto de ferramentas, nós temos uma maleta de ferramentas para usar com o objetivo final de melhorar a vida do cidadão e melhorar o desempenho da cidade. Então, eu acho que nós estamos
num ponto de inflexão muito importante. Devemos prestar atenção nisso e todos ajudarmos a conseguir tirar mais eficiência, mais sustentabilidade do nosso mundo atual. Então, eu acho que o momento é propício e a gente está otimista em relação a isso. Obrigado. Obrigado, professor Demi. Eu acho que é muito importante essa sua colocação a respeito do tipo de uso, né? Dependendo do uso, a tecnologia de 5G vai ser muito bem-vinda, muito bem aproveitada. Mas não, ela não é necessária para todo tipo de uso, né? Então, algumas das utilizações que a gente faz hoje da internet, a gente vai poder fazer com as tecnologias que a gente tem. Agora, outras realmente significarão um salto de qualidade, como na área de telemedicina, na questão da indústria e uma série de outras áreas. Então, evidentemente que nós estamos falando então de uma nova era onde a comunicação vai se dar não somente entre máquinas e pessoas, mas sobretudo entre as máquinas. Então nós estamos falando de um novo momento onde teremos a chamada internet das coisas. Essa internet das coisas com certeza vai aumentar o volume de tráfego enormemente. Então eu gostaria de saber do Milton Kashiakura, que é um especialista nessa área, como é que nós podemos preparar nosso país e as nossas cidades para esse volume enorme e imenso de dados que vão começar a trafegar na internet com essa tecnologia 5G. Então, professor Milton, por favor, o senhor tem a palavra agora. Boa tarde. Obrigado, Nelson. Boa tarde a todos. Agradeço a oportunidade para estar aqui. Eu tenho a dizer o seguinte, né? Quer dizer, que a gente tem um projeto chamado Ponto de Troca de Tráfego, no qual a gente acompanha o crescimento do volume de tráfego dia a dia, né? E o que a gente tem observado, né, que desde o início da pandemia, o crescimento de tráfego foi intenso até mais ou menos março desse ano. Depois de março desse ano, a coisa mais ou menos deu uma estagnada aí. E a gente está querendo analisar se essa estagnada é devido à falta de componente eletrônico ou se de fato, vamos dizer assim, não está ocorrendo mais crescimento, né? Então a pesquisa TIC domicílios desse ano vai acabar apontando o que está acontecendo. E do nosso lado, a gente também tem outro projeto de qualidade que a gente está acompanhando aí para ver se a qualidade foi deteriorada ou não com esse represamento do volume de tráfego desde março. A gente não sabe se é por falta de componente eletrônico, se está faltando equipamentos para poder fazer investimento. Então isso daí afeta internet como um todo, né? E a gente tem que se preparar, né? E ao se preparar, a gente precisa comprar mais equipamentos, precisamos investir mais e estar preparado para esse momento aí. E se for represamento, em algum momento os componentes virão e a gente vai crescer novamente aí, a todo vapor. Agora, assim, o que eu poderia dizer depois que todo mundo falou sobre essa tecnologia? Eu diria assim, né, pessoal, essa tecnologia aí, ela traz latência baixa, ela tem uma configuração de rede extremamente diferente, no qual, vamos dizer assim, logo que o sinal sai da antena, ele já entra numa rede que vai estar conectada a servidores e fibras óticas. Então, essa característica aí, né, dessa nova rede, esse novo core aí, né, que segue conceitos que vêm da área de TI, né, que é a parte de virtualização, cloud native, container, microserviço, automação, entendeu? Isso traz umas possibilidades imensas para o mercado de telecomunicações, visando outros mercados.
Porque até a tecnologia 4G, tudo era pensado para atender, vamos dizer, o serviço de telecomunicações. Na tecnologia 5G, já não. Ele já acabou focando para outros mercados, mercado industrial, mercado de business. Então, as possibilidades que se abrem são imensas. E é justamente nesses mercados aí que tem as maiores possibilidades e que deve acontecer grandes transformações. Se você imaginar, por exemplo, um chão de fábrica sem fio, porque essa tecnologia 5G aí, ela tem muito mais resiliência, ela é muito mais robusta. Então, você pode confiar na rede para poder ligar os equipamentos sem fio. Então isso daí traz novas perspectivas, você poder rearranjar o seu chão de fábrica do jeito que você quer e assim por diante. Então quer dizer que na parte de cidades, né, essa maior conectividade, como o Demi falou, né, vai trazer várias possibilidades aí de você pôr sensores para tudo quanto é lado e esses sensores aí ajudar via inteligência artificial aí a gerir melhor os recursos que a gente tem, seja de água, seja de energia elétrica, e tornando a cidade assim muito melhor. Lembrando que, segundo alguns dados aí, a população das cidades deve aumentar substancialmente. Quer dizer, está previsto algum aumento na parte de 50%, que é muita coisa, pessoal. Então, essa tecnologia vai nos ajudar a enfrentar tudo isso. Por enquanto, é isso aí. Foi. Muito obrigado, Milton. Realmente é muito interessante o que você colocou, até de certa forma já entrou no tema que eu ia abordar aqui na segunda questão, na segunda rodada de perguntas que eu vou fazer para vocês, que diz respeito à questão das oportunidades, né? Quais são, então, a partir do momento que teremos essa nova tecnologia, com novas oportunidades, qual é a oportunidade de desenvolvimento no Brasil? O que que nós, brasileiros, podemos aproveitar no sentido de desenvolver serviços, desenvolver a questão de plataformas e ambientes colaborativos, mais criativos? Ou seja, qual é o aproveitamento que nós vamos poder fazer dessa tecnologia para o desenvolvimento local, para o desenvolvimento brasileiro? Então, mais uma vez, eu vou começar a rodada aqui fazendo essa pergunta para o Dr. José Gontijo, e aproveitando, Gontijo, que eu acabei aqui de receber uma mensagem sua dizendo que você vai ter que se retirar, infelizmente, aí uma questão emergencial aí no ministério que você trabalha. Então, eu gostaria também já de aproveitar e pedir para você, na sua fala, já fazer suas considerações finais para esse nosso painel. Então, professor Dr. Gontijo, a palavra é contigo. Obrigado, Nelson. Eu acredito que o potencial existente é gigantesco, né? Nós tivemos, ao longo da história aí do setor de tecnologia da informação, depois tecnologia da informação e comunicação, e agora o tema da moda, inovação digital, inteligente, sustentável, criativa, centrada no homem. Enfim, o nome vai mudando, mas a tecnologia é a mesma, que ela foi passando as gerações e evoluindo. Nós tivemos alguns marcos onde grandes players foram surgindo quando novas tecnologias disruptivas surgiram. Lá, quando a internet surgiu, lá, quando o Demi ali, ele tinha essa barba um pouco menor ali, menos branca, certamente grandes players do setor de internet surgiram naquela onda, né? Com o advento dos smartphones, com o advento dos telefones celulares, alguns grandes players surgiram. Com o advento dos smartphones, alguns desses deixaram de existir, outros novos surgiram.
com o desenvolvimento da internet, do 3G, do 4G, alguns gigantes surgiram, alguns modelos de negócio desapareceram ou perderam muito valor agregado, como é o caso da SMS, outros cresceram, ficaram de uso, principalmente no Brasil, praticamente universal, como é o caso do WhatsApp. E eu vejo no 5G também essa mesma oportunidade. Ele vai trazer, como diz, bem disse o Milton, uma série de features de resiliência, de baixíssima latência, de enorme quantidade de acessos numa área muito pequena, que há sim um potencial de aplicações que às vezes não estamos nem pensando agora surgirem a partir de startups, a partir de empresas que hoje talvez não sejam líderes. Aí está vindo junto com isso, com o advento da inteligência artificial, como disse a professora Rosa. E tudo isso junto traz ali uma ingredientes suficientes para quem conseguir ser resiliente ter a oportunidade de se tornar um grande player, não só nacional, mas global, a partir do Brasil. Né? Você não tem nenhum grande player que domina todo esse mundo, porque as redes 5G não existem ainda. As aplicações que tem são pensamentos de uma evolução natural do 4G, mas o 5G, de fato, as features, os requisitos de rede, de desempenho, então, ainda estão para ser colocados à prova pelas startups, pelo ecossistema de inovação nacional e mundial. Então, na minha visão, há sim uma possibilidade real de novos e grandes players aparecerem a partir dessa ruptura. E aí eu falo uma mudança de paradigma, de fato, ela não é uma evolução gradual, como a gente viu do 3G para 4G. É uma mudança de paradigma real de vamos fazer diferente algo que já vinha sendo feito de uma certa maneira. Os modelos de negócio das operadoras, elas já estão tentando se preparar para isso, vão mudar. Os modelos de negócio da indústria, você vai começar a ter hardware as a service, você vai começar a ter a produtização de diversas soluções que hoje eram vendidas. E a partir desse momento que você tem essa gama de possibilidades, você tem um universo gigante de novos serviços que antes nem eram pensados, onde a pessoa adquiria um produto. Hoje não, ela vai ter serviços sendo oferecidos para ela numa variedade muito grande, numa velocidade muito alta. E aqueles players, ainda mais num período pós-pandêmico, onde muitas empresas estão enfraquecidas, aquelas que tiveram a capacidade de se organizar nesse momento vão ressurgir de maneira muito forte com o advento da implementação das redes. Eu acho que há sim um potencial, o Ministério ele tem esse planejamento de tentar fomentar, a gente espera que com o descontingenciamento do FNCT de 2022 seja um ano onde a gente consiga, de fato, fazer a parte do governo de investir seriamente em ciência, tecnologia e inovação no Brasil, de modo que as empresas e a academia possam atuar de maneira coletiva, promovendo essa inovação nacional. E fica aqui o nosso abraço aí a todos os atores, aí, em nome do ministro Marcos Pontes, de modo que a gente consiga, de fato, fazer essa união nacional em prol da inovação. Né? Eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui conversando com todo mundo. Infelizmente, eu vou ter que sair, como disse o Nelson, mas é sempre muito bom conversar com você, Nelson, meu amigo, Demi, professora Rosa e Milton. Espero que vocês continuem junto com esse ecossistema de inovação nacional, aí, promovendo aí o avanço da internet do Brasil. Viu? Forte abraço para todo mundo. Muito obrigado, Gontijo. Muito obrigado pela sua participação aqui no nosso painel. Como você disse, né? Como disse o Gontijo, professora Rosa, as oportunidades para ciência e tecnologia e para inovação serão fantásticas, né? Então, eu gostaria de saber da sua parte, professora, a senhora que é especialista nessa área de educação e também na área de inteligência artificial, como é que nós vamos poder aproveitar, como é que os brasileiros, o Brasil vai poder aproveitar essa nova tecnologia, a riqueza que traz essa nova tecnologia. Qual é a sua opinião, então, professora? Nos dê essa luz. Ok. Como o Dr. Gontijo falou, a tecnologia 5G, ela abre uma possibilidade enorme para novas aplicações que a gente nem imagina ainda. Startups são muito criativas. E hoje em dia, para se trabalhar, não importa, trabalhar na área de inteligência artificial, por exemplo, não importa exatamente onde você esteja. Você pode estar em Porto Alegre trabalhando para uma empresa do Canadá ou estar no Canadá trabalhando para uma empresa no Brasil. Vários aplicativos vão surgir. Na área da criatividade, ela vai ter muito mais espaço, né, para que sistemas que até então não eram viáveis
vamos dizer, do ponto de vista de serem sustentados pela rede, chegarem até o consumidor, vão ser viáveis. Sensores para tudo que é lado, né? Sensor no óculos, óculos inteligente, no fone, no relógio, no celular, em tudo, nas nossas casas, em tudo que é parte. Esses dados vão ter que ser processados, vão ter que ser trabalhados. Novas aplicações vão surgir. A gente tem o Big Data, né? Análise de grande conjunto de dados que nos fornecem insights sobre necessidades dos usuários. Na parte de educação, por exemplo, parte cultural mesmo, integração entre culturas, entre povos, fazer passeios virtuais a museus, mas não só a museus, a escola de um colega de outro país, onde terá tradução simultânea, a pessoa está falando numa língua e o outro está escutando na outra língua, na sua língua, visitar a casa de colegas, ver quais são os hábitos que essas famílias têm. Tudo isso vai ser possível, porque a gente vai ter banda para essas aplicações, assim como já se falou em outras aplicações, ensino de medicina, ensino de, por exemplo, aviação, pilotos que usam simuladores, né? Ensinos de química, física, com laboratórios virtuais, onde vão poder ter pessoas que vão estar presenciais e pessoas que vão estar utilizando esses laboratórios que, de outra forma, essas pessoas não teriam acesso de forma virtual, mas em tempo simultâneo. Então, esse é o futuro que a gente vê para aplicações na educação usando inteligência artificial, usando a tecnologia 5G, usando cidades com mais sensores e mais conectadas. O único problema que eu vejo na sustentabilidade disso tudo é o consumo energético, né? Porque o consumo energético é grande de todos esses equipamentos conectados. Então, era isso que eu queria falar. Muito obrigado, professora Rosa. Excelente observações. Eu queria agora passar de imediato para o professor Demi Gettigo. Professor, como é que o senhor vê, então, que o Brasil possa aproveitar essa oportunidade dessa nova tecnologia 5G? Então, professor, por gentileza. Então, veja, o mundo tem mudado muito rápido, né? E uma das coisas que a gente não tem prestado, talvez, atenção suficiente é como isso afeta, por exemplo, o comportamento das pessoas, a forma da gente se relacionar. Então, por exemplo, barreiras de entrada hoje praticamente foram removidas, né? Se no passado você tinha dificuldade para se comunicar com alguém, hoje isso está horizontalizado. Você fala com todo mundo, com isso você também é estimulado a falar muito mais, o que gera bastante ruído e alguma cacofonia. Paciência, são as dores dessa nova situação, mas isso é bastante, digamos, não examinado ainda com profundidade. Eu vou pegar um pedaço do que a professora Rosa falou, que eu acho que vale muito a pena. Nos velhos tempos, eu me lembro quando a Biblioteca do Vaticano ficou disponível a todo mundo e ficamos todos felizes de poder consultar lá documentos e coisas assim que eram inacessíveis antes. Depois eu me lembro, por exemplo, o Windsurf, que é um dos grandes pioneiros da internet, ele comentava que onde ele viajava, para onde ele fosse, ele mantinha controle da temperatura da adega dele, na casa dele, porque ele tinha vinhos que ele queria preservar. E uma das coisas que a internet permitia ao ouvinte fazer era ficar verificando toda hora se a temperatura subiu ou desceu, se o ar-condicionado falhou ou não, para que os vinhos fossem preservados. E daí ele percebeu um problema complicado. Quando ele teve um problema com a adega, ele não tinha mãos remotas. Ele teve que ligar para o vizinho para ver o que aconteceu, porque ele viu que estava ruim, mas não tinha como consertar remotamente. Mas isso vai mudando. Com o tempo, a gente consegue cada vez mais ação nisso. Eu, quando fui a primeira vez numa reunião na China, em Fuzhen, que é um fórum de internet mundial, eu evidentemente não falo nada chinês, e a cidade é belíssima e tudo mais, e eu descobri que dava para perfeitamente visitar as lojinhas e comprar coisas, porque eles usavam o celular, eu falava em inglês, eles traduziam para o que eles queriam, me mostravam o que eu pedia, eles respondiam em chinês e a tradução vinha para o inglês, e nós conseguíamos nos conversar com um processamento de linguagem ainda, digamos, rudimentar, mas é um treco que de 30 anos atrás, quando isso começou, melhorou tremendamente. Então, de fato, as perspectivas são muito otimistas nessa área. Nós teremos mobilidade, o 5G permite que a gente se mova sem perder a conexão, teremos muito mais capacidade do que nós temos hoje e, como disse muito bem a professora
Rosa, também isso depende de infraestruturas que têm que ser preserváveis. Então, nós não precisamos usar canhão para matar mosca, nós vamos usar o 5G onde precisa, onde não precisa, por exemplo, na área agrícola, nós vamos usar sensores espalhados com dispositivos que transmitem em muito baixa potência, poucos bytes por hora, por minuto, não precisa de muita coisa. Você quer saber qual é o pH, qual é a umidade, qual é a temperatura, você não precisa de uma banda gigantesca como a que você precisa fazer uma operação à distância, uma cirurgia, coisas desse tipo. Então, nós vamos ter esse conjunto de ferramentas para tudo que a gente precisa, cada uma usada no seu devido espaço, para não exagerar no consumo de energia, como nós estamos notando hoje. E nós temos essas implicações, que precisam ser vistas do ponto de vista de psicologia mundial, porque nós estamos mudando o nosso comportamento. Hoje nós temos acesso a todos, falamos com todos, somos, digamos, instados a falar, talvez além, e pensar talvez a quem. Isso é ruim, então um pouco mais de criticidade no processo é bom, e por isso que nós vemos essas discussões a respeito de notícias não verdadeiras ou falsas ou o que for, porque a gente às vezes, até na boa fé, acaba sendo um pouco precipitado, pensando menos e falando mais. Então eu acho que é fundamental o que vem vindo por aí, as cidades certamente nos darão muito mais conforto do que temos hoje, nós teremos contato aos nossos equipamentos da casa, como o ouvinte tinha da sua adega, nós poderemos controlar, ver pelas câmeras se a segurança está em ordem, se alguma coisa aconteceu com o cachorro, essas coisas todas poderemos ver pela internet, graças à internet das coisas, e as cidades nos permitirão uma movimentação muito mais eficiente, um semáforo sendo controlado, o gasto de água sendo controlado, o gasto dos dejetos, dos resíduos sendo melhor aproveitado, e essa que é, digamos, o objetivo das cidades mais espertas, mais inteligentes, mais racionais, que todos buscamos. Então, o caminho está dado, existe caminho para isso, não é trivial, precisamos de que todos estejam conscientizados e colaborem nisso, e vamos torcer para que esse futuro seja promissor. Excelente, muito, muito obrigado, professor Demi, pelas suas observações, realmente faz nos refletir bastante, né, sobre, evidentemente, a tecnologia vai estar aí e vai depender de nós, como vamos usá-la, né? Como nós vamos aproveitá-la, né? Em detrimento do que nós vamos utilizá-la e aproveitá-la, né? Então, eu gostaria de, já fazendo esse gancho sobre essa questão da aplicação e das oportunidades, passar para o doutor Milton Kashiakura para fazer as suas considerações sobre o que ele pensa de como que esta tecnologia vai poder, então, ser mais e melhor explorada no Brasil. Então, professor Milton, está contigo a palavra, por gentileza. Ok, eu vou explorar um pouco um outro aspecto, né? Que é o aspecto da infraestrutura. Que é assim, essa tecnologia aí fará com que você tenha mais servidores espalhados pela cidade para poder manter, vamos dizer assim, essa comunicação toda, baseado nesses conceitos que acabei falando aí de virtualização, containers, quer dizer que... E assim, quer dizer que haverá necessidade de mais equipamentos, servidores espalhados pela cidade. Então, isso daí me faz pensar, né, que aqui no Brasil a gente tem uma concentração bastante grande, aqui próximo da cidade de São Paulo, de data centers acima de 25 megawatts aí. E a gente vê alguma coisa no Rio de Janeiro, alguma coisa em Fortaleza, e muito pouco no restante do Brasil. Que a gente precisa pensar na parte de infraestrutura para podermos aproveitar todo esse potencial que a tecnologia 5G vai nos trazer. E também, vamos dizer assim, toda essa criatividade passa também por termos pessoas capacitadas. Então, a professora Rosa Vicari fala muito sobre esse aspecto da formação de pessoal, né? E há uma necessidade muito grande de se treinar as pessoas
para essa nova tecnologia, para podermos utilizá-la e, com isso, fazer um bom proveito dela. Assim, quer dizer, que os potenciais são imensos, abre-se uma janela de oportunidade aí que, vamos dizer assim, é bastante disruptiva, no sentido de que muito mais serviços vão poder ser disponibilizados. E, assim, devemos, em termos de cidade, pensar sempre nas metas globais aí da ONU, né? Quer dizer, que você ter a sustentabilidade de uma cidade muito bem pensada, né? Principalmente com essa preocupação no aumento de número de pessoas na cidade, com essa escassez de falta d'água que a gente está enfrentando, energia elétrica. E a gente precisa pensar tudo isso para que a gente possa aproveitar de fato essa tecnologia e assim, não podemos esquecer de que a parte educacional aí tem que estar bastante unida, né, junto com esses programas todos que o governo anda fazendo, e a gente precisa pensar em todos esses aspectos aí para tirarmos o melhor proveito disso tudo. Por enquanto é isso. Muito obrigado, Milton. Bem, para você que tá chegando agora, nós estamos aqui fazendo esse debate, que é a terceira edição do nosso painel Cidades Inteligentes e Sustentáveis, do Fórum da Virada Sustentável de Porto Alegre. Nós estamos um pouco já chegando ao final do nosso programa, e eu gostaria de aproveitar esses poucos minutos ainda que nos restam para repassar a palavra, então, para os nossos painelistas, para que eles possam, então, fazer uso da palavra e fazer suas considerações finais. Então, eu gostaria de passar, então, a palavra para a professora Rosa. Vou pedir que cada um utilize aí em torno de 1 a 2 minutos para fazer essas considerações finais, então. Então, professora Rosa, a palavra está com a senhora. Então, a tecnologia, ela está aí para os humanos. Nós devemos escolher que tecnologia queremos, o que vamos aceitar. E na área da inteligência artificial, a Unesco tem feito várias recomendações da ética nos sistemas de inteligência artificial, tanto para países membros, como também para empresas que desenvolvem produtos para a área educacional. Ética na IA, ética no uso da tecnologia é um tema recente e cabe a nós decidirmos até onde a gente vai querer chegar com o uso da tecnologia. Muito obrigada. Muito obrigado, então, professora Rosa. Agradecer mais uma vez a sua participação, brilhante participação aqui, mais uma vez, no nosso painel. E gostaria de passar, então, de imediato a palavra para o professor Demi Guético, para que possa, então, fazer suas considerações finais. Professor, o senhor está com a palavra, então. Obrigado, Nelson. Nós falamos sobre, digamos, o futuro promissor que vem por aí, mas é importante, como falou a professora Rosa também, o Milton, que a gente tenha cuidado em escolhas que faremos. As escolhas que fizermos serão decisivas para o que vem pela frente. Por exemplo, tudo que você ligar a internet, se vai ligado a você, também é uma fonte de dados sobre você, e hoje nós temos a LGPD que tenta nos proteger em relação a que os nossos dados não sejam explorados e divulgados indevidamente. Às vezes, a indústria, ao gerar um novo produto, não tem tomado cuidado pela pressa de largar algo e pode jogar um produto que não tem restrições importantes de segurança aos nossos dados, etc. Então, o que eu diria aí é, mantenhamos um pensamento crítico e uma análise no que a gente incorporar ao nosso dia a dia, porque o que a gente incorporar no nosso dia a dia estará incorporado à internet como um todo, e não só nós, como todos os outros bilhões de indivíduos na humanidade poderão acessá-lo se estiver mal configurado. Obrigado. Muito obrigado, professor Demi. Então, eu, para as suas últimas considerações, eu vou passar, então, a palavra para o nosso Dr. Milton Kashiakura, que é o diretor de projetos do NIC BR. Por favor, professor.
Eu queria começar aqui, né, para finalizar, né, eu vejo assim, né, quer dizer, que o que fazer para aproveitarmos tudo isso que está acontecendo juntos, quer dizer, que a gente precisa tomar cuidado aí para que a gente faça as coisas certas, para que a gente, de forma geral, todos, né, consiga usufruir esse futuro que está vindo pela frente. A gente tem bastante passos a serem dados, e esses passos aí têm que ser dados com bastante cuidado para que a gente tenha o futuro que queremos, né? A gente tem que fazer essas escolhas aí, como muito bem, digamos, colocou a professora Rosa, o professor Demi, né? No aspecto de que todas as escolhas aí tem que partir de nós. Então a gente tem que ser bastante prudente aí nos dados que a gente coloca na rede, na escolha sobre a parte de inteligência artificial, como é que a gente vai lidar com tudo isso. E assim, né, pessoal, acho que o que eu vejo aí é que a gente tem muito trabalho pela frente. O Brasil é um país muito grande. A gente tem o problema de inclusão digital. A gente, apesar de termos lá 83% de penetração da residência, esses restantes 17% não são fáceis de serem atendidos. Então esse desafio é muito grande, pessoal. A gente está trabalhando bastante forte nisso, e a gente espera que todos, né, de modo geral, aí consigam aproveitar toda essa potencialidade que essas novas tecnologias, digamos, trarão, não só o 5G, como também satélites de baixa órbita e outras que estão vindo para aí. Encerro aqui a minha fala e agradeço muito por estar presente aqui com as pessoas tão ilustres como a professora Rosa, o professor Demi, o Bontijo, o convite do Nelson Fujimoto. Muito obrigado. Ok, eu que agradeço, professor Milton. Gostaria, então, para finalizar esse nosso programa, agradecer, então, a participação de todos os nossos painelistas. Esperamos que o painel tenha produzido esse conhecimento e essa possibilidade de discussão futura sobre um tema tão importante como é o tema do 5G. Eu gostaria, então, para finalizar, mais uma vez agradecer a presença da professora Rosa, agradecer a presença do professor Demigetico, agradecer a presença do Dr. Gontijo, que infelizmente teve que sair um pouco antes do nosso programa, e agradecer o Dr. Milton Kaoru Kashiakura por essa participação, e em nome, então, da Virada Sustentável de Porto Alegre, agradecer também a todo mundo que nos ouviu e que pôde participar desse programa. Então, finalizando por aqui, mais uma vez, muito obrigado.